Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Laís Caroline e hoje eu vim aqui falar um pouco, pretendo que seja um pouco porque eu falo muito, sobre o que eu pretendo através desse canal. Para quem já viu os meus outros vídeos, são todos sobre cabelo. Por quê? Porque eu passei por um processo chamado transição capilar, que é passar de um cabelo liso artificialmente, no meu caso através de química, para um cabelo totalmente natural. E quando eu comecei a passar por esse processo, muitas pessoas tiveram dúvidas sobre isso e vinham me perguntar, principalmente através do Facebook. Então as pessoas vinham me perguntar que tipo de produto usar, como eu tomei essa decisão, vinham pedir incentivo da minha parte, vinham algumas pessoas me elogiar, muito obrigada por conta disso. Então, como a procura é muito grande sobre esse assunto, foi o primeiro vídeo que eu quis postar. Porque eu achei que bastante pessoas se interessariam por isso, principalmente as pessoas que estão no meu ciclo de amizade, que estão nas minhas redes sociais. Mas não só sobre cabelo eu gostaria de falar. Para quem não sabe, eu estudei estética e cosmetologia e atuo como esteticista. Então eu gostaria muito de falar sobre isso também. Sobre pele, sobre cabelo, sobre unha, sobre maquiagem, sobre corpo. Tudo aquilo que eu me senti à vontade de falar e tudo aquilo que eu senti dúvida de vocês, eu pretendo responder através daqui. Eu pretendo ser rápida, pretendo ser explicativa, pretendo ser direta sobre os assuntos que eu for falar e eu espero que vocês gostem do conteúdo postado aqui. Espero que vocês tirem suas dúvidas. Se vocês quiserem perguntar alguma coisa, sintam-se à vontade. Não sei como termina o vídeo, então, valeu, falou!